independente da situação, que esteja aos pés do Senhor. Então, que a principal qualidade que você encontre um no outro é, independente da situação, riqueza ou pobreza, saúde ou doença, sempre estejam um levando o outro ao relacionamento com Deus. E assim, gente, vocês vão construindo uma relação de alegria, uma relação de sinceridade, de humildade, de serviço. Cristo vai crescendo em vocês e vocês vão sendo cada vez mais fortalecidos. E vai ter um dia que vocês vão olhar assim e falar assim: olha, com certeza foi Deus que escolheu você para mim. It feels like falling, it feels like rain, like losing my balance again and again. It once was so easy, breathing, breathe out at the foot of this mountain. I only see clouds. Quem diria que, né, quando a gente se conheceu, foi atos da igreja, atos de serviços, né? E servindo. Então aprendemos isso, né, cuidando de pessoas através de Jesus, né, que ele amou primeiro, e assim nos ensinou a amar pessoas também. E assim a gente conta a nossa história aqui, se amando. E sou grata a Deus por tudo isso, que como o pastor comentou, talvez a gente nem se escolhesse, né, alguns pontos de defeitos, ou que no momento não esperávamos, né? Tem possibilidade de viajar para outro lugar, né? Mas Deus, ele confirmou as nossas orações, é que o que Deus falasse no meu coração também confirmasse ao teu coração. E assim eram as nossas conversas. Não tem palavra melhor para esse dia do que gratidão. Né? A gente... Ela que é chorona, mas eu... Só a gente sabe tudo que a gente tem vivido até aqui e o que Deus tem feito na minha e na tua vida com a nossa história. Nós somos pessoas, eu diria, completamente diferentes. Mas eu acho que isso é o que nos faz mais unidos. Sabe, Deus, ele tem utilizado as nossas fraquezas como forma de fortalecer o nosso relacionamento e nos aproximar dele. Eu tenho certeza que isso vai ser um expoente para a vida de outras pessoas, como o próprio pastor falou. A gente tem lutado tanto para ser isso, para realmente ampliar o nosso propósito, o nosso ministério. Porque a gente entendeu que não é sobre nós. Não tem nada a ver com a gente.
Sinceridade no olhar, linda canção vai embalar. Quero encontrar meu par pra minha dança começar. Segura minha mão, você terá que me cuidar. É teu meu coração, se você for meu par. Ninguém gosta de solidão, mas eu escolhi te esperar. Fiz uma oração para esse dia chegar. Segura minha mão, você terá que me cuidar. É teu meu coração, se você for meu par. Ninguém gosta de solidão, mas escolhi te esperar. Fiz uma oração pra este dia chegar. Para encontrar meu pai. Is this the part where the brain scan shows where memories reside? Some ambiguous shape in me suddenly producing light. Trigger light. Toda vez que a gente fala sobre aliança, a gente fala sobre algo eterno, a gente fala sobre algo inquebrável, a gente fala sobre algo precioso e a gente fala sobre algo para ser lembrado. Vocês já estão selando muitos compromissos, mas agora de uma forma cerimonial, de uma forma realmente na presença de Deus, a gente vai estar selando algo prometido na vida um do outro. It is the friction that lights a match. Desperate attempts that make it last. So hold my breath for as long as I can. E o que eu tenho a desejar e a clamar e a declarar, né? Que esse... A gente já tem uma pequena história, mas ainda tem muito mais a desbravar, a conhecer e a viver. E... estou junto, né, contigo, estou aqui para o que precisar. Estamos aqui para dar início à nossa história, né? Tem muitos desafios, muitas lutas, mas assim é o que nos faz, né? A construir a nossa própria história. E sou grata a Deus por tudo que Ele fez, assim como diz a música Quando Eu Entrou. Quando eu entrei aqui nesse lugar, né? Ontem estava um dia super chuvoso, então só ver o céu como está agora é uma grande maravilha de Deus, né? É uma permissão para a gente estar confortável e ver a maravilha de Deus e esse ato aqui, o simbolismo de um amor. Então quero dizer que eu amo você, amo a sua história, amo sua família, que tanto ensina sobre união, sobre lar, sobre o cuidado um do outro. E dizer, amor, que eu amo você, estou aqui disposta a aprender, né? A gente estar junto e crescer junto como pessoa, como cristão, como amigo, como namorado, como esposa, esposa. E que é isso, vamos viver o que Deus tem preparado para nós. Eu fico feliz por estar aqui hoje celebrando esse casamento com a nossa família, todos são família, mas principalmente por ser com você, que me ensina tanto. Que me ensina tanto a ser uma pessoa melhor, sabe? Que existia um Daniel antes da Stephanie e um Daniel depois dela. Qualquer pessoa que me conheceu antes, hoje vai falar isso com certeza. Eu acho que de abertura em mim, na parte da sensibilidade, na parte de ser mais humano, veio de você. Humildade eu aprendi primeiramente com Jesus, mas muito contigo também, sabe? E glória a Deus por isso. Queria dizer que eu tô disposto, de fato, a viver essa história do teu lado, a passar por cima de qualquer coisa pra gente poder realmente estar junto e vencer
poder honrar o nosso Deus junto, construir a nossa família, construir a nossa casa e viver debaixo da poderosa graça do Senhor Jesus, que é o que nos tem fortalecido. Eu te amo. Depois de tudo isso, eu queria te perguntar, você aceita Daniel como seu marido? Eu super aceito! E você, Daniel, depois disso tudo, você aceita Stephanie como sua esposa? Aceito demais! Então, por favor, aquele momento esperado do beijo, pode beijar a noiva! Para encontrar meu pai.